pela paz do nosso país, pela paz de nossos lares. Eu tenho certeza que esta oração, que parte de corações que amam o Senhor, vão ter eco no coração dele, no coração de mim. Preparemos o nosso coração para esta celebração, tomando consciência de nossas infidelidades e demonstrando a nossa confiança no Senhor. Ha ha ha.